Cirne, nascida em Lamego em 4 de abril de 1952. Uma infância feliz numa família extraordinária, cresci com muito amor, muito carinho, valores, muita tradição e que tem sido o meu suporte para a vida. Licenciei-me em filologia germânica e o meu sonho sempre foi seguir a área de turismo, curiosamente. Tinha pessoas da família ligadas a hotéis, no Estoril, e entretanto, dá-se o 25 de abril e há um volto face e fui para o ensino. Fui professora de inglês como te gosto durante 24 anos na casa Pia de Lisboa, uma casa muito especial. e realmente não pensei nunca a uh, mudar uh, de profissão, até que talvez porque os sonhos comandam a vida e eu tinha um sonho enorme para realizar, que era trazer os meus pais de volta à casa de família que tínhamos perdido. E durou 24 anos essa for, estar fora de casa, e então eu tinha que lutar de toda a maneira para conseguir voltar. E começo por um pouco por uma brincadeira: levava para a escola alguma coisa que vendia às colegas, e, e daí nasce um negócio que abre uma loja. Fui convidada pela SIC a abrir, ah, fui convidada a vestir, cuidar da imagem das locutoras. Seguidamente vem a TVI que também me convida a, a fornecer, digamos, elementos decorativos para fazer os ambientes para as novelas. E de repente, muito rapidamente, não foi de repente, mas com alguma rapidez, vejo a vida transformar-se e crescia todos os dias a ideia de que iria conseguir realizar o sonho, que era comprar as ruínas da casa um, onde. Eu nasci, o pai nasceu, havia vários séculos que pertencia à nossa família, estava em ruínas, pertencia à Sandman, portanto era um sonho do tamanho do mundo e muito difícil de realizar, mas uh, acontece que ao fim de 24 anos estava realizado. A par disso, uh, pronto, porque há a parte profissional, mas também hum, a família, uh, segundo sonho, tamanho do mundo, 27 anos, correr o mundo para ser mãe. E consigo ter gêmeos aos 50 anos, e então deu-se o regresso às origens. Consegui voltar a viver lá, ainda trouxe o pai que viveu muito orgulhoso da sua família durante 11 anos conosco, até ao dia que partiu para o céu para nos proteger. A casa de família que foi pensada para viver com a família, realmente pensando bem, eram 200 hectares de terra. 10 mil metros de área coberta, mas como digo, uma ruína, transformou-se num espaço de charme, o Hotel Rural Viscondes da Várzea, onde vivemos, onde somos realmente muito felizes e dedicamos essencialmente à produção de uvas, uvas, eu digo uvas, o vinho, também temos o vinho, mas essencialmente fornecemos 86% das uvas que fazem o famoso espermante de morganheira, temos também uma boa quantidade de azeite que comercializamos, muita fruta, e estamos muito virados para o turismo e vento. Temos 40 quartos neste momento. Olha, o meu sonho, pronto, primeiro foi sempre ser feliz e nunca concebi a minha vida fora daquele espaço. Quando fui tirar o curso para Lisboa, pensei sempre que ia voltar para ali e era ali que eu ia viver. Mas como digo, as coisas não, não estavam a correr bem. Durante aqueles anos todos que foram 24, mas pronto, quis Deus e a minha força de vencer, porque sou realmente uma sonhadora. Para mim, eu sou até um pouco obstinada, teimosa, às vezes até um pouco louca, porque vou atrás de sonhos que, para qualquer pessoa, são irrealizáveis, são impossíveis. A minha própria mãe me avisava disso. Para de sonhar, porque são sonhos que tu não vais conseguir de maneira nenhuma. Mas o que é um facto é que eu estou a viver os sonhos e há 20 anos que vivo lá com a família há, e há 24 que adquirimos aquilo, uh, aquele espaço. E, e portanto, só tenho uma mensagem a dar: é que nunca desistam, porque mesmo quando as coisas parecem impossíveis, elas são perfeitamente uh, possíveis de realizar, e aqui eu sou realmente um caso provado de que as coisas podem correr desta forma. Olha num par de ter sonhos, uh, realmente mais tarde vem, o outro, vem outro sonho, que foi o meu marido adquirir esta propriedade, a casa de Quintã, em Mar Canaveses, onde ele também nasceu e por uh, questões de um, familiares acabou por perder. Esteve quarenta e tal anos, a nossa vida é feita de grandes períodos de ausências. Mas hum, há seis anos conseguimos também adquirir este espaço, praticamente em ruínas. Aliás, ainda há ruínas por aqui, mas como vê, a maior parte já está impecável e também agora é um espaço hum, dedicado ao turismo, ao enoturismo, ao azeite. Aqui é mais citrinos, estamos rodeados de citrinos, de belas paisagens e também todas as atividades que eu mencionei que se fazem. Um, no, no Douro, em Lamego, na Casa Viscondes da Várzea, também são possíveis aqui. Honestidade, verdade, um, amizade, um, e senso, família, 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 família. É os valores que eu tento passar aos meus gêmeos, agora com 20 anos. Dois homenzinhos, dois rapazes que também vivem a vida dos pais, eles... Por vontade deles, não querem sair destes dois espaços. É difícil negociar com eles uma viagem de sonho a qualquer parte do mundo porque não querem sair. Um já estuda no turismo, termina agora, e o outro termina gestão agrícola. Portanto, estão completamente entrosados nos nossos sonhos e tenho a certeza que eles vão seguir os nossos passos e fazer também as pessoas que, por uma razão ou por outra, ou para casar, ou para batizar, ou pura e simplesmente passar uns dias de relax na beira da piscina da água salgada, uh, jogar uma partida de ténis ou sofrer de um belo serão à lareira, os nossos filhos vão dar continuidade a estes nossos sonhos. Eu pertenço a várias associações, não tivesse eu tido este problema de 27 anos de infertilidade. Infeliz! A vida corria muito bem, mas este desgosto vivia comigo e, portanto, tentei sempre. Uh, e pertenço e fundamos até a Associação das Mães Solteiras um, em todas as atividades ligadas essencialmente aos problemas de mães uh, e de nascimento de crianças, inclusivamente ajuda de berço na maternidade Frei da Costa, onde os nossos filhos nasceram. Eu estou sempre presente, sempre que sou chamada a participar e de uma forma direta, constante, apesar de ter uma vida de um corre-corre, eu estou lá. E continuo a dizer às pessoas: um dia que precisem de mim, a Maria Manuel, podem contar com ela, porque eu estarei sempre presente. Costumo dizer que, quando viajo e viajamos bastante, é sempre muito agradável, mas tenho sinto muito aquela vontade sempre de voltar. Talvez seja das pessoas que melhor eh, sinto interpreta a palavra saudade, porque, mesmo quando estou nos destinos paradisíacos, tenho sempre, quando chego ao fim de, determinado dia, de determinados dias, a vontade de voltar. Eu sou muito portuguesa em tudo, um, sou culturalmente muito portuguesa, uh, amo Portugal e não concebo a minha vida um, sem ser neste espaço lindo à beira-mar plantado. A todos os portugueses, acho que também, sei que sim, não conheço nenhum português que não ama a sua pátria, temos todas as razões para o fazer, e a única coisa que eu posso desejar, porque é isso que eu valorizo e foi por isso que eu lutei uma vida inteira, é que todos sejam muito felizes e que olhem sempre para a sua família como o maior património que nós podemos ter na vida, porque eu infelizmente soube o que era ter conseguido alcançar muito mais do que aquilo que esperava. Realizei, os meus sonhos eram de uma dimensão, mas ultrapassei essa dimensão, mas também sabia que sem ter uma família nada disso tinha significado. E é isto que eu peço, que sejam sempre muito atentos uh, e que mesmo que haja alguma, algum problema na vida, que tentem manter a sua família unida e, e que olhem para ela com carinho e que sejam realmente um, um todo, uma força. Que seja uma força.